Olha, gente, que legal, ó. Um baita de um rochedo, uma entrada de pedra. E um buraco aqui, ó. Olha que interessante. Bem interessante esse buraco aqui. O Elfheim de Guia, que ele já conhece aqui há bem mais tempo do que eu, né? Olha que poço chique. Vai, cuidado aí, Elf. Aí, rapaziada, ó, a gente tava vindo aqui pra fazer a gravação. Aí a gente achamos ali um trabalho espiritual. Vou pedir pro Elcio subir ali. Aí tá filmando lá. É, trata-se de um casal, tá? É um casal? É um casal, é um sexo masculino e um feminino. Dois bonequinhos, um de homem e um de mulher. Aí, isso daí já demonstra já que aqui tem bastante atividade sobrenatural aqui, entendeu? Vou dar um giro aqui pra vocês verem a gente tá aí, ó. Ó, tá começando a escurecer. Daí, vamos ver agora à noite o que acontece, né? Aí não vão mexer ali, não falei pro Elcio nem colocar a mão. Gente, olha no chão. Ó, uhum. Ô, Joe, por favor, Joe. Importante, ó. Não tem energia, viu? Ah, sim, irmão. Não tem energia na casa. Oh, beleza. Família. Vamos deixar bem claro, pessoal. Tá muito frio, mano. Muito gelado, irmão. Cara. Só, ó, esse mato aqui esconde cobra, viu? Uma casinha bem, né? Gente, olha, não tinha um cobre, hein? Vamos, vamos, vamos.
Pro José. Falou? Que isso, irmão? Cadê? Senhor José. Que é isso, irmão? Cadê? Gente, fica quieto, vamos escutar o bolso, escutar o ambiente. O que foi, João? João! Não, não, sai! Tira aí, galera, tira... Cris, pega aí, Cris. Deixa o quieto. Pega aí, Cris. Pega o equipamento ali, porra. Não, deixa quieto. Ei. Sai daí, Cris, sai daí. O negócio tá muito forte, meu. Que foi, João? Não. E a presença está muito forte, irmão. Foi isso? O que aconteceu, irmão? Cara, fala alguma coisa. Não sei, cara, não sei. Achei estranha a roupa, cara. Deu um. Não sei, cara. Deu um apagão, sim. Eu vi a roupa que deu nervoso, cara. Tá bem, João? O cara sentou João, um transe muito profundo. O negócio é forte mesmo, a presença tá forte. Ei, o negócio... O bicho tá se manifestando, cara, lá dentro. Não, eu vi, cara... Mano, alguma coisa do rapaz, que se fosse alguma coisa, parece que ele entrou em mim, mano. Aqui você não se viu fora do seu corpo? Não, alguma coisa entrou em mim, eu não me dei com a minha roupa, não sei o que eu tava fazendo com essa roupa, o negócio deu um chute na minha cabeça, mano. Grayson. Quem que é seu José, mano? É, eu lembro você falando isso. Você falou José? Quem que é seu José, mano? Você tá fazendo, falou José na minha cabeça, mano. Eu lembro você falando isso. Quem que é seu José, mano? Aí a bateria da minha câmera, ó. Sugou toda a bateria. Sugou toda a energia da bateria, meu. Que bicho é esse aí, cara? Que coisa é essa, hein? Tá bem, irmão? Eu tô bem, eu fiquei com medo de vocês relar a mão em mim, o negócio passou pra vocês, tá?
Nossa, eu me controlei no máximo, mano, que eu pude, cara. Nossa, meu santo é muito forte, mano. Isso aí daí dentro não é coisa boa que tá aí dentro. Mano, quebrei o equipamento, mano. Não. Irmão, cadê jogou... o K2, mano? O K2 tá aqui comigo, irmão. Você jogou... Quebrou, mano? Mano, não sei. Você jogou no chão, mano. Ah, eu perdi a caneta laser, mano. Cara, o Pedro mexeu na janela, irmão. Mano, não gostou, não. Não gostou, irmão. Mas esse mesmo... No meu dia até aqui, mano. Você não tem... Você não sabe o que pode ser isso, não? Não sei, cara. Que isso, velho? Que foi? Dá um flash. Que foi? Não, deixa aqui. Mano do céu. A caneta laser vai ser difícil de achar, meu irmão. Não, tá aqui, ó. Tá aí? Ah, então tá bom. Que marco eu joguei, mano? Jogou a lanterna e o cabelo. Quebrou, mano? Não. Ele soprou só o laço. Eu achei estranho, tá falando do José. É, ele falou José. Ele soltou o seu José do nada. Achei que você tinha ouvido alguma coisa. Eu tô sentindo muito mal. Mano, a lanterna tá me dando uma... Mano, passou alguma... Vira, vira a lanterna, Diego, vira. Mano, tá passando, um negócio de vocês, cara. Assim, deixa eu te contar. Quando eu mexi na janela ali, você foi o primeiro a reagir com medo. E esse fato de você falar seu José, parece muito que tava em você conhecer a casa. Estranho, cara. A reação sua foi muito diferente de todo mundo. O que será que é isso aí, cara? É só bater palma ali que você vai escutar de novo. Pode bater. Bate palma ali. Vai ali, bate palma. Eu tô falando sério, não tô ironizando não. Pode bater palma um dos seis ali. Pode bater. Daqui pra aí. Daqui pra rumo. Pedro, vai lá não. Não, quebrou com a dois, mano. Não, a dois tá comigo. Pedro, cuidado. Pedro, vai não. Vai aqui, vai, para aí, Pedro. Bate palma. Quieto. Não é você, não. É você. Quê? Ele quer comunicar com você, irmão. Sai de perto, Pedro. Sai daí. João, põe a lanterna, João, primeiro. Alô? Grace, não vai lá, não, Grace. Alô, Grace. É ele, Grace. Cara. Alô? Mano, só bate na porta. Só bate não, tenta abrir. Barulho água. Você não enfiou a cabeça, sabe o que é? Não, eu filmei lá dentro. O que é? Só tem tronco de eucalipto não lá dentro. Não tem nada lá dentro? Não. Você filmou? Filmei. Mas como é que você entrou? Não, coloquei o celular pelo buraco lá da janela. Grace, não ponta a cara, cara. Mano, não ponta, irmão. Tá vendo que não... Lá sombra, vocês viram? Eu não sei se foi a lanterna dele, mano. Bateu a sombra? Só tem tronco de eucalipto lá dentro, não tem mais nada. Você chegou a abrir a janela por completo ou não? Não. Não fiz isso. Não. Não vai lá. Não vai lá, o negócio tá forte, mano. Não se mexe, ó.
Mano, passou uma sombra ali, ó. Ia passar a sombra lá dentro. Não, lá, você se mexe, cara. Para, a lanterna. A silhueta andando lá dentro, ó. É que vocês não podem bater lanterna, gente. Gente, eu vi a janela abrindo agora devagarzinho. Eu vi também, velho. Eu vi também, Mário. Ela abriu um pouquinho mesmo. Ela tá abrindo, mano. Ei, parece que passou um negócio aqui embaixo, que também um negócio preto aqui, ó. Vai da porta, ó. Mário. Foi. Eu vi também. Oi. Lanterna que você. Que janela que você abriu, mano? Eu não abri a janela. Não, como é que você filmou, pô? Enfiei o celular na janela. Aquela ali? É, ela tá com o vidro quebrado. Olha lá o vidro quebrado ali em cima, ó. Só que lembra. Com a mão boba, mano. É, eu vi, eu vi. Com a mão boba aqui, não tô. Você tá conseguindo arrumar, mano. Com a mão boba pra caramba. Tô se fazendo de forte aqui por causa de vocês, mas eu tô. Nossa, cara. Tá dando dor de cabeça mesmo. O que que eu fiz, mano? Irmão, você jogou o aparelho tudo no chão. Jogou, lanterna, jogou touca, jogou tudo. E se bateu. Não chega perto de mim. Não, algo tentou entrar em mim, mano. Você subiu lá e bateu assim no seu José. Esse José, José. Irmão, seu José. É muito forte. Ajuda ele, ajuda ele. Em mim, mano. Eu senti e eu lutei com alguma coisa por dentro que o negócio não se deu com a roupa, uhum, mano. Sabe o que parecia? Tipo assim... Tipo assim, vou dar um exemplo. Tipo assim, alguma pessoa incorporou. Não, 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 deixa. Não, fica com a sua lanterna. Fica com a sua lanterna. Fica com a sua lanterna, por favor. Fica esperto. Não vai tomar frente? Não, fica tranquilo. Fica tranquilo que eu vou arrumar isso aqui. Eu vou. Só que é o seguinte, cara, como é que a gente vai pôr a cara ali, mano? O negócio já dele abriu, o negócio já vem em mim aqui. Uhum. É isso que eu tô falando pra você. E outra coisa, vai. Foda. Eu vou lá pra você, eu sinto que tem uma sombra naquela janela, eu entro pra nós. É, eu tô falando, eu vi ela, eu falei pra vocês. Coisa aí. Não tem e como não entrar, é coisa boa, não tem viu? Como entrar por lá, mano? Eu acho que a porta lá da arinha lá tá aberta, mas eu acho que não seria bom nós entrar, velho. Lá da arinha lá? É. Ah, mano, não, João, eu acho também não, mano. Mano, foi alguém perto dele. Aqui, aqui, ó. Toca aí, trava aqui. Aí, deixa eu um espaço e puxei. Ó. Vocês querem entrar, mano? Não. Aí eu não vou entrar. Né? Irmão, a presença tentou atacar você, irmão. Tentou entrar em você. Não sei nem entrar ali, vai ser pior, irmão. Vai ser a fronte, né, mano? Vai ser a fronte. Melhor fazer o speedbox aqui mesmo. Tá bem, Pedro? Cara, eu tô bem assustado. Então fica quieto aqui. Então fica quieto aqui. Grayson? Grace, não, não vai, Grace. Não, não é sozinho não, Grace. Se for sozinho, eu vou ter que ir atrás de você, Grace. Aqui, vamos mandar aqui. Não. Hã? Não vai entrar, não. Não. Aqui de frente. Não, fica aí, fica aí. Ó, ó, voltou de novo, mano. Se você não voltar, eu vou voltar. Vamos voltar. Se você não voltar, eu vou voltar. Eu tô achando que é lobisomem aquela janela. Não sei sozinho, não. Vamos voltar, vai. É, tá esquisito. Vem, Pedro. Vou contar maior pra vocês, não bota assim. Quê? Aquela porta não estava aberta. Olha lá. Você viu, né? Você reparou? Reparei. A porta, vem cá. Pode olhar. Ah, tô vendo. Não estava aberta. Olha lá. Ela tá daquele jeito pra gente ver que ela tá aberta, pra gente pegar e entrar lá, entendeu? Não lembro um pouco aquele barulho lá da casa do padre, mano. É, isso mesmo que eu falei pra você. Eu tava pensando. Eu pensei a mesma coisa. Lembro um pouco, sim. Até foi demoníaco, mano. Só que é o seguinte, irmão.
Olha pra você ver. Ele abriu, fez o barulho. E outra. Mano, vocês vão ver na filmagem. Você tá de prova aqui, ó. Você tá de prova aqui. Você tá de prova aqui. Mano, eu achei que ia explodir. Foi... Mano, a intensidade... Eu só corri porque eu achei que era uma coisa de gás. Eu também, mano. Sempre repara. Aí, ó. Você sabe o que eu achei? Ó. Eu achei que era enxame de abelha. Também. Eu também pensei nisso. Também pensei. Mano, o que me assustou... Pessoal, o que diferenciou... O que diferenciou da gente falar que algum... Mano, foi aumentando a intensidade. Entendeu? É. Ah, mano. Eu vou colocar esse olho aqui, mano. Tá caprichado, mano. Ah, eu por mim eu entrava, mano. Se não. Eu tô com medo, pessoal achar que devo afrontar, mano. Não. Por mim eu entrava, cara. Eu acho que pra segurança do grupo... Melhor não, João. Eu acho que não seria bom entrar. Eu acho que vale nós vier uma segunda vez que fazer uma outra investigação. Olha, posso falar a verdade? É, pelo jeito que tá reagindo, a cada fronte... É só o começo. Não me afrontou. Você só abriu a janela. Você só abriu a janela. Você não fez nada. Ah, mas... Agora vocês estão falando. Estou falando pra você. Ficou uma voz martelando na minha cabeça. Que José. José. O que é isso, mano? O que foi isso? Não. Uma esposa que veio. Mano, José. José martelando na minha cabeça. O que é isso? Falou mesmo. Falou duas vezes. Três vezes. José. José. Tipo assim. Eu me senti que você já conhecia. É isso que eu falei. A pessoa que tava lá dentro. Aí não tem boa coisa. Eu quero perguntar uma coisa, você vai me responder com barulho aí dentro. De alguma maneira, foi o jeito que você achou de proteger a gente do que está aí dentro? Você tentou algo contra eu mesmo? Você tentou algo contra eu aqui? Boa noite. Mano, estou no mar, hein? Menos 13 graus. 13? Você dorme? Vai, beleza. Manda bala. Tá bom a altura, mano? Tá bom, vou passar aqui. Eu não vou nem começar dando boa noite. Eu quero saber quem que é essa criatura que tentou atacar aqui o João Paulo aqui. Não, não sei. Não, só não esquece que é nós que estamos dentro da casa dele, mano. Dentro do terreno dele, né, cara? Não dele, de alguém. Entendeu? Querendo saber qual é o motivo de tanta agressividade dessa forma. Má fé? Mas por parte de quem? Espírito. Tá. Escutou? Tem mais. Para um pouquinho, por favor. Espera só um pouquinho. Oh. Eu vou arrepiar. Oi, aqui. Cuidado, mano. Tô pra falar pra você. Peraí. O negócio tá forte, mano. Vou matar o negócio. Quer ver? Peraí. É uma legião que tá aí dentro? Dá pra ver? Dá pra ver. São vários. Então é algo maligno aí dentro, né? Sim.
Tá bem, mano? Qual é o motivo de você já habitar essa casa? Ai, tá me dando uma dor no braço, mano. Tá atacando você, cara. Sai com calma. Dá uma dor no braço. Ai, eu faço. Você quer fazer? Eu quero fazer, eu faço. Ele tá num negócio feio, hein, cara? Cuidado, mano. Você quer que a gente saia daqui? Stick. Falou rápido. Stick. Tá doendo muito, cara. Me fala uma coisa. Ah, vamos ter que sair daqui, mano. Ó, tá arrepiando inteirinho, João. Ai. Quem falou? Quem falou arrepiando? Eu. Ele te imitou. Calma, gelo. Mas nós bem entramos aí dentro, nós respeitamos a sua casa. Menos 19? Aí é a prova. Você escutou o que ele falou? Não. Do Satã? Foi isso que ele falou? Fora o que ele falou antes, né? Nós não podemos ficar aqui e conversar com você? Não. Pelo menos você está sendo bem direto com a gente vai sair. Só me responde uma coisa. Já falou? Falou, não vai entrar. Não. Fora. Fora. Estamos saindo. Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu escutei o nome que eu queria escutar. Fala aí de novo. De novo. Isso. Quem que é, senhor José? Os antigos. Isso mesmo, os antigos. Senhor José, o que o senhor tem a ver com isso que aconteceu comigo aqui? A vida? O senhor salvou a minha vida, é isso? Tá perto. Tá perto. Senhor José, tem um ser das trevas aí na dentro da sua casa. Como é que ele chegou aí, senhor José? Saia. Ah, vambora. Vambora, vambora, vambora. É o senhor que estava nos ajudando, correto? Partiu. Eu acho que eu vou ter que agradecer o senhor, correto, senhor José? Eu preciso agradecer o senhor, não é isso? Nós não podemos fazer nada para ajudar o senhor? Só não. Eu vou tentar procurar ajuda. Tá certo. Eu vou tentar trazer ajuda, tá bom? Isso aqui tá acima do nosso alcance, tá bom? Tá fechado. Nossa, quem falou que viu? Ah, eu não quero participar disso. Falando o quê? Grita um monte de gente junto, cara. Thank you.
Chique, irmão. Susto, cara. Voltei. Ah, cara, que susto, mano. Minha alma correu lá. Escutar um barulho, não tem que falar que tem, não tem que ficar com barulhado aí. Nossa, eu vou levar a mão aqui, ó. Não dá, né? Não dá, não dá, não dá. Vai sim. Sensação de déjà vu. Oi, irmão. Eu não sei se é bicho, mas tem coisa aí dentro. Não, o barulho também. É. Tá bem, mano. A porta tá aberta, mano. Tá aberta? No dia não tá. Não, pera. Tinha de casa ainda, mano. Vamos. Não tá, mano. Desculpa, eu achei forte. Não tá. Não tá. Tem que entrar por baixo. Peraí, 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 peraí. Fecha de novo. Que isso? O quê? Você escutou? Vem cá. Vem aqui, não. Tem alguma coisa na porta? Eu faço assim, quer ver, ó? Escuta. Ah, porra, é mesmo. Que porra é essa, mesmo. Mano? É mesmo. Tem um ruído, né? Não, escuta aqui, ó. Aqui, ó. Só vou forçar a porta e vai escutar, ó. Você escutou, né? Vamos dar uma volta, vamos entrar de uma vez, mano. Só que, assim, a última vez que a gente veio aqui, quando a gente já tava fazendo isso, já tava começando. Tem que tomar cuidado, tá? Mano, tem muito barulho aqui dentro. Mano, que foi, irmão? Irmão do céu. Nossa, que foi? Não bate mais na terra, não. Olha a cara de marimbona, irmão. Fervendo. Verdade mesmo. Irmão do céu. Nossa senhora. Nossa. Tem que dar uma amarela, hein?
Mano, cuidado, hein, mano. Tem que ir pra escola pra ficar pequeno. Tem algum negócio ali, mano. Não sei o que que é, mano. É bicho, mano. Leite, vai de jeito, tem um bicho aí dentro aí. Tem um negócio preto correndo no chão. Não sei o que que é, mano. Pega você, não, não é rato, não. Não, cuidado. Olha pra cima, mano. Não sei o que que é. Vamos jogar lá. Fezes em cima do fogão, cara. Que foi? Tem pássaro, tem pássaro lá em cima, tem um lá no canto, é um pássaro, mano. Acho que dá pra ir aqui, mano. Pô, vocês sabem o que é isso aqui, velho? Deve existir cabrito, velho. Como é que pode ter cabrito aqui dentro, cara? Posso ficar doido no vermelho. Gente, cuidado. Muito tenso também. Mano, no meio desses... Mano, gente, vocês ficam ligando. No meio desses troncos aí, ô Gleice. Presta atenção, cara. Tem nada aí? Não. Só o banheiro. Não tem coragem nenhuma de arranjar aqui, será? Eu sou meio de arranjar agora. Também é vela queimada, ô Mágico? Cera? Não, ué. Então, parece? Cheguei ainda. Cuidado, esses meirão, meu. Que isso? O barulho. Vocês escutaram? Lá de fora, hein? Não. Foi bem aqui, né? Ouvi, não. Ouvi agora. Quem bateu aí? Quem fez a batida aí, gente? Vocês não viram? Que isso, hein? De novo. Credo, mano. Você viu? O senhor José está aqui perto da gente aqui? Da outra vez aqui, ó, tinha um barulho muito diferente aqui dentro da casa. Nos afugentou,
mas ao mesmo tempo parecia que alguém queria proteger a gente aqui. Tem também a aparição de uma senhora. Que isso? Quer ser? É. Será que você mostra pior? Será que você rodou o pau por cima de algum bicho aí? Acho que não. Apaga a lanterna. Cadê a lanterna? Onde, João? Tá tendo um reflexo de luz assim, ó, diferente, ó, lateral. É isso? Você tá enxergando? É a interferência ali, ó. É interferência. Na onde que tá pegando? Ó, mano, ó, é, eu, tô tá mirando, eu tô mirando reto, ó. Ó, não tem, ó, tem nada ali, ó. Ó, pegou embaixo agora, ó. Ó, eu não tô mexendo, olha minha mão aqui, ó. Chega aqui perto da gente aqui, ó. Ah, como é que eu não tô aqui, mano? Não tô mexendo, ó. Isso, pode vir aqui, ó. Por que que essa madeira travou esse quarto? Você quer fechar essa porta pra nós, ó? Pode fechar, ó. Fecha a porta desse quarto pra nós, por favor. Mano, eu vou arrumar uma coisa pra ele aqui, mano. Foi eu aqui, ó. Olha, irmão, tudo lá. Dá bastante interferência. Tem alguma coisa parada ali na frente, João. Pegou bem? Tô pegando. Parecia que tinha visto desse barulho. Eu não sei se é eu que tô escutando um sei. Como é que é aquela palavra que você usa, Pedro? Sensação. Lamento. Ah, tá. Tá assim, ó. Assim, eu não sei se é da minha cabeça. Cadê a Kelka, mano? Tá aqui, ó. Deu tudo certo aí? Certo. Deu Pedro? Pedro. Aqui Mário. Opa. O Mário tá aqui, ó. Aqui tá a parede do Mário tá em cima. Gleison aqui. Chega, Gleison. Chique. O que foi isso? Mano, ouvi uma voz aqui dentro. Aqui, tá? Pá. Atrás de mim.
Que foi isso? Mano, eu ouvi uma voz aqui. Falou assim, aqui ó, fique calmo. Aqui ó. Beleza. Falou pra você? Falou aqui. Aqui ó, você parou de filmar. Parou de filmar? Filmou. É quando você fez, ela para. Eu liguei de novo. Quem fez aquele barulho? Foi aqui? Foi aqui nesse quarto aqui, ó. Atrás aqui do Gleice, aqui pra cá, esse quarto aqui. Não, o barulho arrastava aqui pra trás, mano. Não foi? Foi pra cá? Irmão. Pra mim a sensação foi aqui, atrás do Gleice aqui. Faz de novo pra mim. Ó. Mano, escuta um barulho aqui, gente. A hora que a gente perguntou. Mano, escuta um barulho aqui, João. Cuidado aí, gente. Perto da gente aqui? É perto do seu, cuidado aí. Onde que você tá aqui? Tá todo mundo parado? Tá. Todo mundo parado? Todo mundo parado, né? Ó, escuta aí. Tá todo mundo parado, né? Ó, escuta aí. Cadê você? Pode se aproximar aqui, ó. Que isso? Verdade, gente. Tô inteirinho arrepiado, cara. Tem como você chegar perto da porta, aonde o Gleice tá aqui, tá parado? Pode vir aqui, ó. Vem perto da porta aí, ó. Nossa, o que que deu? Pode se aproximar aqui perto de mim, ó. Tá dando interferência esquisita aqui, mano. Tá indo esses cortes junto. Não, não sei. Tá dando interferência esquisita aqui na câmera, mano. Chega aqui perto. João. Oi. Se o Maru viu. Ô, mano, andou perto de mim aqui, mano. Cadê o Pedro? Tá aqui? Tô aqui. Você não escutou aqui? Opa, tá tendo um barulho aqui mesmo. Pronto, você olha. Tô sentindo um certo peso nas costas. Você sentiu? Sério? Chama de olho. Peso nas costas não é bom não, mano. Quer sair pra lá, mano? Não, pode continuar, pode continuar. Aqui minha pesada se passa ali. Vamos fazer o rumo do speedbox, mano. Vamos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Cavaleiro? Sim. Não sei nem o que falar. Tô aqui. Pronto, não. João, mano. Falou a face. Sim. Quem é você que tá aqui? Dina, onde que você tá? Pedra, lanterna. Isolamento. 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 Tô errado. Tô errado, não entendi outra coisa. Tô errado. Você tá na onde aqui, meu amigo? Viemos. Essa é a segunda vez.
que a gente tá aqui. Mano. Cuidado. Cuidado. A primeira vez, algo não deixou a gente entrar aqui dentro. Você sabe explicar pra mim o que seria? O que era aquilo que tava aqui dentro? Tá aí, mano. Nós podemos entrar pra dentro? A outra vez vocês impediram nós de entrar, onde muitas manifestações foram feitas nessa casa. O que seria aquilo? Nossa, saiu um grito aí. Que tava aqui dentro aquele dia? Aonde que tá o senhor José? Ele continua aqui ainda ou não? O que era aquele barulho, aquela outra vez que a gente teve aqui nessa casa? Era você que fez aquele barulho aquela outra vez? Vai embora. Bora. Eu tenho na minha cabeça que aquilo que a gente presenciou aquele dia era algo maligno. Qual que é seu nome? Essa mulher que a turma veio aqui, ela continua presente aqui? Mano, falou o nome, ó. Falou o nome, Mari. Já falou sim. Você conhece alguém que tá aqui com a gente? Já. Ah. Já. Já. Fala o nome de um. Fala o nome dele pra mim. Uma mulher aqui? Tem, tem uma mulher. Essa mulher é a mesma que vem aparecendo aqui na... Dias. Na casa, na rodovia? Dias. Qual que é o nome seu? José. Falou José, mano. José. Falou José. O senhor José tá aqui com a gente? Oi, João. João? Você quer falar com quem aqui? Quem foi aquilo comigo aquele dia? Qual que era a sua intenção? Pegar ele, alguma coisa assim. Aí ele não. Uma pergunta que eu queria fazer muito, que eu queria voltar aqui. Qual que é o significado daquele barulho que você fez aqui dentro? Tá bom, mano. Você não queria pessoas aqui? Você domina essa casa? Você é o guardião dessa casa, é isso? Você
acha que você representa a morte? Magia. Tem um barulho aqui, né? Quem que tá na cozinha aí? Velho. Eu tô aqui na cozinha, aqui, ó. Quer conversar comigo aqui? Tem algo a dizer pra gente? Qual é a razão dessa casa tá desse jeito? Maldito. Você não gosta dessa casa estar assim? Saiu de fundo aí. Destruiu. Luiz. Quer que a gente fique no escuro? Pronto. Estamos no escuro agora. Entidade. Entidade demônio. Falou isso. Na onde você tá? Você tá na onde aqui, ó? Tá lá dentro, tá lá dentro. Isso mesmo. Quer que a gente fique com a lanterna apagada lá dentro? Ele tá lá dentro. Isso, falou isso. Vem. A gente não vai entrar aí dentro mais não. Mano, você viu? Fique esperto. Você tem algum recado pra dar pra gente? Mano, você perguntou se ia dar um recado. Eu acho que se vocês vão escutar, pergunta agora o que é. Pode falar. A gente vai escutar sim. Fora daqui. Então a gente vai indo, ó. A última vez que a gente viemos que o mato estava alto, né? Opa! Ali já um estralo, um barulho atrás de mim já aqui já. Um pico? Uhum. Boa noite, você que está chegando aqui próximo aqui do aparelho.
Esse túmulo aqui é do soldado. Eu tô sentindo calor e frio ao mesmo tempo. Calor e frio ao mesmo tempo. Boa noite. Opa. Boa noite. Foi você que chegou perto desse aparelho? Tá tremendo, cara. Isso. Pegou? Eu vou deixar o aparelho aqui em cima. E ele foi no vermelho também. Vai tremer inteira, cara. Você tá doido? Boa noite. Mas os cachorros aqui estão muito doidos hoje, cara. Faça o aparelho aí no vermelho. Nós sabemos que você já está por aqui. Você já nos mostrou já. Esse barulho que você fez foi para me assustar? Se você ainda tem energia ainda, se você ainda anda por aqui, se você ainda vaga por aqui, se você se materializa por aqui, faça o aparelho até o vermelho para nós. Opa! Vamos fazer o speech box aqui, Elcio. Boa noite, boa noite. Opa, você falou meu nome, cara? Acho que eu ouvi ajuda, cara. Ajuda? Ajuda. Você tá precisando de uma ajuda? É isso? Há quanto tempo você tá por aqui? É um soldado que participou da Revolução.
E aqui foi depositado o seu corpo. Você ainda se encontra nesse local? Claro. Mas você sabe que a revolução já acabou há muito tempo. Você não está mais em batalha. É, você está ouvindo essas pancadas? Uhum, eu ouvi duas vezes a pancada. Ó, de novo. Tem energia pesada aqui dentro. É. E me tá dando um pouquinho de dor de cabeça, né? Tanto eu, tanto o Elcio, nós estamos sentindo um pouco de dor de cabeça. Qual que é o nome de vocês? Travada? Uhum. Tá travada. Oi. Essa porta tá fechada por dentro. Ó. É, na hora que eu cheguei eu já vi, já achei meio estranho ela. Falei assim, ué, ela geralmente ela costuma ficar aberta. E pelo sinal que faz tempo que ela tá fechada. Ó, sinal que o sol bate no... Estou escutando uma voz. Nossa, Elcio! Caralho, cara. Pô, eu vi a imagem de um corpo seco ali, cara. Eu tenho certeza que eu a câmera pegou, cara. Olha, tô arrepiado, mano. Foi vocês que se mostraram ali pra mim, fez a representação pra mim? Ó. O corpo seco é vocês? É. Se encontra dentro dessa mata? Ou é apenas um espírito que está aí dentro? Calor. Vai subir, não é bom. Pedro,
Bom, você tá querendo causar algum pânico em nós, né? A gente tá sentindo várias mudanças de calor e frio, né? Teve uma manifestação do corpo seco aqui pra mim. Você tá querendo nos amedrontar? Ou você tá querendo mostrar alguma coisa pra gente? Você sabe que você já não pertence mais a esse plano espiritual, né? Nossa, que barulho foi esse, velho? Viu? Eu tô querendo te entender, mas você não tá sendo claro no Spirit Box pra mim. Ô Elcio, eu não tô me sentindo bem aqui, cara. O negócio é muito estranho aqui, cara. Tá, eu não tô sentindo bem, eu acho que já deu, já, não? A temperatura caiu, irmão. Tá muito frio. Cara, aquela vez na minha vida tava matando, mano. Tava, irmão. Agora tá bem limpinho. Licença. Nossa, aquela vez, né, vimos que tá cheio de mato, mano. Tá. Com licença. Licença. É ruim que a gente não sabe, imagem quebrada, pode ser vândalo, né, mano? Sim. Tem um papel ali, não sei se é com nomes. Onde, mano? Ah, tem um cantinho, mano. Sim. Foda-se, tá? Foi bom. Vamos ver ele aqui. Boa noite. Sou João Paulo, Josenir, o Gleison, o Mário, o Pedro. Eu, o Joe e o Gleison e o Mário, é a segunda vez que a gente vem aqui. Pedro está vindo conhecer hoje aqui essa capela. Não sei se você lembra da gente aqui. Está lembrado de nós? É aqui, ó.
vai atrapalhar um pouquinho, lembrando, pessoal, é barulho dos carros, né, mano? Sim, irmão. É, Mário? Justamente. É. O problema é que nessa estrada aí, ali, tipo assim, deve ter acontecido muito acidente, atropelamento, mas ali não tem nem como chegar ali, mano. Mas não é bicho, cara? Não, é bicho. Aqui, ó, K2, ó. O menino tá cá. O menino tá cá. O menino tá ali, ó. É bicho, mas não sei se é rato ou se é outra coisa. Pedro. Não, é o Pedro, só pra cá. Cadê, irmão? Não sei. A hora que eu vim pra cá, ó, ali no trajeto, o cabelo já acendeu. Será que você chega perto da gente? Você tá querendo dar alguma mensagem? Falar com alguém? Quiser aproveitar? Você não andou aí não, né? Por quê? Tu passa? Ele passa atrás do Mário, ó. Atrás do Mário? Atrás do Mário. Tá dois, ó. Ó, ó, ó. Gente, toma cuidado, hein? Ó, fez barulho aqui, João. De novo, andou aqui na frente, irmão. Cara, eu tô com um sentimento, não sei se tá com medo. Tem alguma coisa observando. Coloca dois. Então, eu senti isso agora há pouco. Ó. Não sei se tem gente no meio daquela mata ali que eu tô desconfiado. Coloca dois, ó. Coloca dois. Tinha alguma coisa aqui. Cuidado, ele caiu. Não, eu acho que vocês, de alguma maneira, vocês queriam que o túmulo seus fosse um pouco mais bem cuidado, será que não? Seria bom as pessoas lembrarem também dos parentes na hora do descanso. É engraçado. É aquele túmulo ali, você viu? Ele tá dois, foi mais ali, que aí. E aqui tá de boa. Mas tem uma diferença, né, cara? Se você parar pra pensar isso que eu acabei de comentar. Esse, tipo assim, mesmo não estando assim tão arrumado, ele tá mais em melhores condições que aquele. Exato. Falo pra vocês, ó. Igual aquela outra vez foi a mesma coisa.
a energia nessa estrada aqui também é pesada, mano. Sim, irmão. O que aconteceu, João? Ai, meu coração tá acelerado, mano. Eu não sei, eu tô... Acho que tô muito tenso aqui, mano. Conta ali na frente. João, continua aí, Gleice. Vem cá. Pode chegar ali, ó. Sem problema nenhum. Se você for soldado... Chega perto desse aparelho aí, ó. Se quiser fazer algum barulho, pode fazer também. A gente só quer uma comunicação com você. Entender um pouco. Do porquê você tá aqui. Se você era soldado de São Paulo, do Rio. Passa perto dele pra mim aqui, ó. E a gente vai saber que você quer. Que mexa nesse túmulo seu, que arrume e faça algo para preservar melhor a lembrança sua aqui, ou melhor, a sua. Não, irmão. Dentro? É. Vem dentro, irmão. Eu tava passando ali do lado de fora. Eu escutei uma voz. Isso. Vamos fazer assim, então. Vou deixar ele aqui, tá? Ó, tá o mínimo de pessoa aqui dentro, ó. Vou apagar já. Vamos fazer o seguinte, ó. Ó, K2, ó, K2, ó. Tô vendo, não. Sabia. Eu só não entendi direito o que você falou. Quer repetir? Foi conosco que você falou, foi isso? O que é que você quis dizer? Pedro. Dona no Pedro lá. Ele tá aqui. Ó. Tá vendo? Vi, irmão. Eu passei perto da parede aqui, escutei você falar conosco, é isso mesmo? Conosco? Tem algo aqui conosco, tem algo com você, o que seria? Pedro, tá melhor? Coração acelerado, sabe? Se eu tiver certo, eu queria muito que você mexesse algo aí na frente pra gente provar nas pessoas que é isso que você quer. Então usa sua energia. E eu queria saber o seguinte.
Você queria que algum tipo de capela ali onde você está? Ou queria que fizesse uma aqui dentro para você? Faz um barulho na frente nossa aqui, ó. Arrasta alguma coisa, bate alguma coisa. Foi isso? Com grito? Com grito, mano. Já ouvi isso aqui. Com grito. Com grito mesmo. Não sei, cara, veio isso na minha cabeça. Tipo assim, eu escutei aquela hora aqui, ó, que eu passei ali, eu escutei falar conosco. Não sei, ninguém abriu a boca, né? Não. Talvez daqui, mano. Foi uma voz meio abafada, sabe? Vindo de alguma coisa fechada. Uhum. Conosco, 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 conosco. Eu entendi conosco. Quer fazer esse futebol? Então, caramba, mano, será que foi isso que ele quer que traga o túmulo dele pra cá, ou quer que faça uma capela lá? Vamos ver agora se pode ser isso, mano. Boa noite. A mesma presença que é aqui dentro. Imagem? Imagem ou Mário? Imagem, Mário. Mário. Boa noite. Vou perguntar pra você novamente. A mesma presença que tá aqui dentro é a de fora? Isso. Tá ali. Filhote? O que você viu? Gente, toma cuidado. Gente, toma cuidado. Parou o carro? Não, você vai parar na mão. E você vai parar lá? Vai parar. Parou? Não. Foi olhando, mano. Só reduziu. Só reduziu. Só reduziu. Gente, toma cuidado. Não, vou olhar. Mas deu de parar, né? É. Não, ele parou. Tem dois túmulos lá atrás. Falou? Imagem o Mário de novo. Sim, aqui dentro tem duas imagens. Tem um monte de imagem aqui. Tem uma até quebrada. Perigo. Falou perigo, João. O carro diminuiu pra nós. Gente. O carro diminuiu. E não fica tudo ligeiro. Não, fica ligeiro mesmo. O que que tá perigoso? Senhor, senhor. Chegou a parar lá. Ele parou e viu o nosso carro. Irmão, né, mano? Perigoso, irmão. Toma cuidado, cara. Eu queria fazer uma pergunta aí. Desde o momento eu tô com um pressentimento de medo. É uma sensação de medo. O que é isso? Mas o que que tá acontecendo? Por que que você tá dizendo pra gente? Perigo, fica ligeiro. Você quer alertar a gente de algo? Quero. Quero. Isso mesmo. Tá bom. Então fala o que é que vai acontecer. Lá fora. Lá fora. Lá fora.
Por que que você chorou? Estalo, continua. Tô brigando entre eles? O que que tá acontecendo? O que que eu fiz? É pra nós sair daqui? Eu? Tinha um carro rodeando nós aqui. Você tá dando algum alerta sobre isso? Que voz é essa, né? Mano, isso foi voz ou imitou a sirene, mano? Mano, você tá alertando a gente de alguma coisa? Tô. Irmão, mas quem falou tá vindo. Um carro. Ah, eu ouvi. O que que tem no carro? Foram nós? Falou, tá vindo? O que que tá vindo? Tem algo se aproximando da gente? E o que que é que tá se aproximando? Boa noite. Eu vou falar preso. Pode ser preso na estrada. Vai um pouquinho aí, vamos sair aqui. Tá bom. A gente vem essa você tá lá cansado, porque tem medo, cara. Tem medo de olhar duas vezes pra gente ir no túmulo. Ir lá no túmulo? Bora, né, gente? Tá bom, a gente vai indo lá no túmulo. Sei, é um ar de angústia, cara. Também tô. Os mortos eu não tenho medo, não, mano. O medo é do vivo. Tem sim. Um túmulo. Esse aqui ou outro? Esse? Sim. Aí sim. Esse entraram. Entraram, mano. O que que entraram? Reencarnação. Reencarnação, João. Reencarnação ou encarnação? Reencarnação. Eu vi carro, mano. Falou carro? Eu ouvi. Eu não sei se eu tô com muito medo. Aqui. Ó, vou falar pra você. Eu vim falar que JP será o alvo. E aí? Vamos encerrar, então. Bom, vai ter que encerrar, João. Tá todo mundo perigoso, João. Foi assim, foi lá naquele lugar. Vamos que é, mano. Eu tô desconfiado. Sabe o que é? Desliga. Não, desliga não. Eu tô desconfiado, que eu falei pro Mar. Tem gente na mata aí, mano. Tem gente na mata, mano. Vamos. Nós vamos indo embora, tá bom? Desaparece. Aparece, pode falar. Vamos descer, mano. Tá bom? Viu, João? Outro carro ali embaixo. Você não quer deixar algum outro recado pra gente? Tem lanterna? Não, João, vai ter que pagar, João. Vai dar um alvo, mano. Se o cara estiver armado, cuidado. Vamos lá. Pedro, fica esperto com essa lanterna, Pedro. Se você é o alvo, mano. Vou queimar agora. Falou isso aqui, mano. Gente, cuidado. Pera aí, João. Não vai não. Não passa não. Espera um pouquinho. João, espera, João. Não sei se vai passar. É perigoso, João. Calma aí.
Gris, liga, desliga, Gris, desliga, Gris. Desliga, Gris. Desliga, Gris. Desliga. Aluga. Irmão, acho que é a polícia, irmão. Vem, eu vou sem brincadeira, não, gente. Vem, rápido, gente. Vai. Entra, porra. Nem brincadeira, não, pô. No mar. Vai. Posso bater? Vai pra trás, mano. Eu não consigo fechar, calma aí. Não, fica aqui, pega no pai, pô. Fecha, Pedro. Olha pra trás, Irmão, ai meu Deus do céu. Your Bluetooth device is ready to tell. Vem embora, o cara parou aqui, mano. Ei, desceu, Liz, viu? Desceu. Tava vindo a pé, mano. Tava vindo a pé? Quem tava vindo a pé? Perigo. Puta, mano. Mano, tá todos os meus equipamentos aí, mano? Tá tudo o quê? Mano, pegou sua presença? Pegou. Graças a Deus. Mano. O K2 pegou lá no túmulo? Peguei, cara. Pegou, tá, irmão? Vendo? Pegou? Peguei, mano. O cara tá vindo a pé, mano. Nossa, irmão. O que ele ia fazer até lá, irmão? Irmão, sei lá, ele tava armado, sei lá. Mano, isso eu não sei, mas tava a pé. Você é louco, o cara parou o carro lá, mano. Mano, o cara lá em cima na lanterna que eu virei o Mário. Mano, eu virei o Mário na hora, o Mário não viu, mano. Será que ele deu sinal pro cara, mano? Mano, sabe que foi? Desde aquela hora, o primeiro carro que virou com tudo lá na puta estrada. Cara, que... Ó, eu falo pra você, tá ficando difícil, mano. Nossa, mano. Olha, isso aí é pra vocês verem. É um alerta isso aí. Não, o negócio tava avisando e nós, o Pedro sentindo mal faz tempo. Sim. Aí eu comecei a ficar pra aquela hora que eu relei no Pedro, mano. Mano, parece que passou pra mim. Eu fiquei com cagaço. Mano, eu não tava com medo. Foi relar no Pedro, irmão. Mas eu comecei a sentir um cagaço, mano. Caramba, cara. Salve, rapaziada, mais um vídeo chegando aí no canal. Hoje eu tô com a parceria aqui, o Paulo e a Melisa, dos Mistérios do Crime. E aí, Paulo, como é que tá, meu querido? Tudo bem, graças a Deus. E o canal, como é que tá lá? Tamo indo, o pessoal tá gostando lá da nossa parceria, muita gente comentando. Agradeço aí todo mundo por tá dando esse apoio, que é muito importante pro nosso canal. A gente tá aí, somente eu e a Melissa, agora o Mário tá dando aquela moral pro nosso canal. Então deixe de se inscrever no nosso canal aí pra ajudar, beleza? É muito importante pra nós. Lembrando, hein? Deixa o like nesse vídeo pra ajudar a gente e pra ajudar o Marião aí. Marião, queria te falar. Que lugar que a gente tá? É sinistro, hein? Que você trouxe a gente hoje. Então, esse local é uma represa, né? Uma represa assim, abandonada, né? De fácil acesso.
para todo mundo quiser vir aqui pescar, nadar e vice-versa, né? E nessa represa já foi encontrado alguns corpos, né, de desova, né? Eu já vim aqui de dia conhecer essa represa. Desde já vou pedir para vocês se inscrevam no canal, deixem aquele like. Primeiro link de referência é o canal do Paulo, vai estar aqui na descrição. Dá um pulinho lá, que a versão dessa gravação vai estar no canal dele, pela câmera dele. Olha para vocês verem a novidade. Isso aí. A minha câmera vai estar gravando de um ângulo e a câmera dele gravando de outro. Simultâneo. Beleza? Deixa o like e vamos embora pro vídeo. Melissa, o Mário. Já queria te agradecer aí pela recepção, né? Lembramos que não viemos afrontar, mas a gente veio conhecer o que se passa aqui nessa represa. É, há indícios que teve muitas mortes aqui e a gente queria verificar se realmente ainda há alguém perdido por aqui, precisando de alguma oração, alguma ajuda, né? Alguma ajuda, isso, que a gente faça algo. O K2 aqui já está detectando a sua presença, que por sinal está bastante forte, né? Ó, ó, olha pra você ver. Vou até tirar uma foto aqui, ó. Olha pra você ver. Vamos dar uma volta aqui. O que, que é isso aqui? A câmera tá até bugando aqui. Vamos dar uma volta aqui pela represa. Boa noite, boa noite. Aqui é a boca da represa, a água aqui que sai. A gente não tá vindo aqui te afrontar. O K2 já detectou sua presença. Aqui é a represa, né? É. Muitos pescadores chegaram a ver a sua presença aqui. O K2 está aqui, ó. Tá aqui na minha mão. Você pode chegar aqui. Pode conversar com a gente. Essa represa, você morreu aqui nessa represa, é isso? Opa, eu ouvi um passo aqui. É você que chegou aqui próximo de mim? Ô Paulo, senti gente andando aqui, Paulo. Aqui próximo de mim aqui. Aqui o K2 está. Quer fazer algum barulho? Um bambuau. Pode chegar aqui perto da gente. Você foi morto aqui, desovado
nessa represa, leva esse aparelho aqui na minha mão no vermelho. Represa grande, essa represa não? Bem grande. O celular não consegue ver. É muito longe. Eu ia gostar muito se você fizesse aparecer uma coisa que eu tô imaginando, cara. Você consegue mostrar seu rosto aqui na represa? Na água? Fazer algum barulho? Mexer a água? Se manifestar de alguma forma? Teve? Isso, pode se manifestar na foto. Viemos aqui entender, tentar ajudar. O aparelho aqui na minha mão, ele já detectou sua presença, já sabemos que vocês estão por aqui. Se for mais de um que estiver por aqui, leva esse aparelho aqui no vermelho. Eu vou apagar a luz porque às vezes atrapalha. Pronto, diminuímos aqui as luzes. Se tiver mais de um espírito aqui, mais de uma presença, leva esse aparelho aqui no vermelho. Se quiser mexer o bambuau. Nos oriente aqui para onde você está. Às vezes a gente está procurando um lugar que você não está. A gente sabemos que muitos pescadores, né, chegou a ver a sua manifestação aqui. Essa represa, ela representa alguma coisa para você? Você morreu aqui ou você foi trazido para cá? Ó, vou deixar o aparelho aqui na cerca. Tenta chegar aqui perto da gente. Vai? Deixa na cerca também. Tenta se aproximar aqui do aparelho novamente. Vamos fazer um trato. Se você conseguir levar esse aparelho aqui no vermelho, ou acender esse sensor aqui, a gente vai usar um outro aparelho para te ouvir. Tenta se aproximar de alguma forma. Apaga só a sua lanterna.
Tenta se aproximar de alguma forma desses dois aparelhos. Não precisa ter medo. Isso, agora o sensor vai... Se o sensor acender, sinal que a presença dele está próxima. É só chegar perto que ele vai acender. Você consegue fazer isso? Ou você não tá por aqui? Tá mais lá na frente, onde o K2 acendeu. Se a gente estiver procurando um lugar errado, faça um barulho que nos direcione. De alguma forma. Deu alguma manifestação na foto? Tá tendo muita luz no laser piscando, ó. Aqui próximo? Não, se você olhar aqui da minha visão aqui de trás, você vai ver que tem muita luz aqui piscando no laser. Eu acho que a gente tá procurando um lugar errado. Ali na frente, onde tem a manifestação. Boa noite. Boa noite. Buraco? Oi? Você sabe nos dizer onde a gente está? Os mortos. Os mortos. Você falou dos mortos, é referente a essa represa aqui? É provável. Você ainda está nessa represa? Falou Jesus. É você que está fazendo barulho aqui em torno da gente? Falou oi. Continua. Continua. Vamos mais pra frente, vamos mais pra frente. Você quer que a gente vá um pouco mais à frente, é isso? Fica aí. Alô, é? É. Quem que é? Quem que é essa mulher que está aí? Claridade. É que quer que não apaga a luz. Na boa. Pronto, apagamos as luzes. Puta merda. Hã? Eu juro que eu não me lembro. Qual que é o nome seu? Vem ali, ó. Mas, oi. De uma mulher andando ali. Agora? É. Jonathan? Acho que falou Mário. Nossa, arrepiou eu aí, cara. Cara. Hã? Uma mulher andando ali. Agora? É, ué. É a hora que eu falei. Foi espírito. É, esse Jonathan, ele foi encontrado aqui? Onde? Paulo. Falou meu nome. Desde já, a gente não está te afrontando.
A Melissa viu uma mulher passando aqui. Eu acho que falou Melissa aí. Quem que é essa mulher? Por que que ela quis aparecer somente pra Melissa? Eu tô com esse aparelho aqui, o K2. Mostra sua presença pra nós, chega próximo ao aparelho. Vamos mais pra frente, Paulo. Vamos pra frente. Quem que é essa mulher que tá andando aqui? Eu. Mas. Ali? Ah, tá. Mas qual que é o nome dessa mulher? Se encontra? Essa mulher, ela tá precisando de alguma ajuda, é isso? Sim. Você quer que a gente faça uma oração para ela? Salmo 23. Nos fala o nome dessa mulher então, pra gente colocar as intenções. Paga um pouquinho a luz, ô Paulo, por favor. Olha aqui. Onde que você quer que a gente olhe? Fogo. Fogo? Fogo na onde? Por acaso, a sua morte foi por fogo e te jogaram aqui? A gente tá aqui próximo da represa, mas vou pedir uma coisa pra você. Não agride nós, porque... Vou ficar esperto, né? Ele pode agredir a gente, jogar dentro da água, viu? Você sabe que a gente veio aqui somente investigar e tentar te ajudar, certo? Bem a nossa. Pelo que eu tô entendendo, você tá tentando nos induzir a chegar perto da água. Jogando grosso. Você quer nos agredir, é isso? Exato. Você não quer que a gente fique aqui? Oi, boa noite. Agora há pouco eu ouvi o nome de Jonathan falando aqui no Speechbox. Eu queria saber se Jonathan foi um rapaz que foi encontrado aqui. Que é isso? Foi um rapaz que foi encontrado aqui. Que é isso? Você viu a mulher? Monstro? Como que ela tá? Por que monstro? Hã? Ficou de roupa. Por que você falou monstro aqui no Speechbox?
Salve, salve, boa noite, boa noite. Quem tá chegando já deixa o like já. Já deixa o like. Boa noite, boa noite. Boa noite, pessoal que tá chegando. Boa noite. Quem puder compartilhar no Facebook, no Zap, quem puder compartilhar. Ou isso, pode chegar próximo, pode chegar próximo. Oi. Tá sempre no mesmo lugar. Eu ouvi um. Agora eu escutei. Tem voz de mulher aqui. Aqui, ó. Você se aproximou aqui? Tá indo vermelho, né? Tá. A presença aqui tá forte. Ó, tá indo vermelho. Pessoal, ainda quem não deixou o like, deixa o like pra gente na live. Quem é você que está aqui perto? Salve a todos, tá chegando aí, salve a todos. Agora eu vi um vulto ali. Foi branco. Dessa vez foi branco. Qual? Ah, isso é. Não funciona na estrada, né? Como é que dia pra saber a estrada? Tá doando. Então, a gente tá filmando ali mais ou menos ali, onde fica o pessoal que pesca. Ali eu vi um vulto, cara. Pessoal, a gente tava filmando, fazendo a gravação aqui. Daí, como aqui tá dando sinal, eu falei assim, ah, vou abrir a live pra fazer a investigação ao vivo com o pessoal, entendeu? A gente já estava gravando pro canal. Daí eu falei assim, ah, vamos abrir a live ao vivo pro pessoal, entendeu? Daí tá eu com o Paulo aqui, o Paulo, a Melissa tá aqui. Cara, vou tentar. E... aqui. Aí, ó, o K2, ó. Deixa eu apagar a luz. Senão ele não... Chega próximo do K2. Você tá com bastante energia. Pessoal, os comentários de vocês eu não tô conseguindo enxergar, não sei porquê. Não sei se tá faltando alguma configuração que eu não fiz. Olha lá o K2, ó. A presença tá muito forte aqui. Daí eu não tô conseguindo ler o comentário de vocês. Olha o K2, olha, gente, ó. Olha, você vê? Aqui, ó. Tá uma presença muito forte aqui. Ó. Novamente estamos avisando, não estamos afrontando. Não nos ataque. Não precisa fazer nenhum ataque espiritual com a gente. A gente quer entender por que você tá aqui. E qual... é, se você tem algum recado, se você procura alguém, se sente falta de algum familiar, de alguma coisa. Dos seus entes queridos, né?
ou se você procura por justiça pela sua morte. É isso que a gente veio. Que a gente veio procurar. Olha, gente, o K2, jeito que tá. Não para. Cara, eu acho que eu vou colocar o sensor de presença aqui, ó. A gente tá na entrada da. Cuidado, Paulo, cuidado. Vamos tentar pôr aqui. Vamos ver o que acontece. Vamos apagar a luz? Isso, tem que ficar com a luz apagada. Aí colocamos o sensor de presença, deixa eu afastar um pouco. Isso, dá uma afastada. Daqui a pouco o sensor vai apagar. Pessoal, quem não deixou o like ainda, deixa o like pra gente na live. A gente tá aqui na represa. Aqui nessa represa foi encontrados muitos corpos. Aí, apagou. O sensor apagou. Chega próximo ali, o sensor. De alguma forma você nos levou ali, confere. Quem tá chegando agora na live, seja muito bem-vindo, deixa aquele like pra gente. Se você for novo, se inscreva no canal. Chega ali perto da água. Nesse exato momento, o sensor de presença está nas margens ali da represa, na boca da represa. Aqui é um bambuzaia. E aqui é a represa. Aqui já teve já muitos relatos já dos pescadores. Pescadores até que já caíram dentro d'água até. Foram empurrados. Né? E agora há pouco eu vi um vulto aqui. Pessoal, quem puder compartilhar no Face pra mim, no Face ou nos grupos Zap. Opa, teve barulho aqui, ô Paulo. Teve barulho aqui atrás de mim, aqui, cara. Quem puder compartilhar pra gente, eu agradeço que a gente tá fazendo uma live. Uma investigação ao vivo. Oi. Deu uma piscada aqui. Aqui, ó. Por que você não quis acender o sensor de presença? Olha como é que ele tá chegando próximo do K2, gente, ó. Você já se manifestou de três formas pra gente aqui hoje. A Melissa viu uma mulher. Ó, o barulho. Uma mulher passando. O Mário viu um vulto escuro. E eu logo agora vi um vulto branco. Olha, gente, como é que o K2 está no vermelho. São três pessoas distintas. É isso? Vou ligar a caneta laser aqui para você. Se você quiser se materializar aqui na frente nossa. A gente já sabe a sua presença no K2. Se você conseguir chegar aqui próximo da caneta laser, se materializar para a gente.
O que, que você ainda faz por aqui? Você acha que de alguma forma a gente está te afrontando? Não era pra gente estar aqui? Se for isso, leva o sensor aqui no vermelho. Agora, se você precisa de ajuda aí, quer, ó, aqui, ó, ajuda. É ajuda, né? É. Olha, ele no vermelho, gente, vermelho. Ó, o K2, ó. Então, olha, mostra... olha, gente, como é que ele tá indo no vermelho. Olha aqui, mano. Aqui. Nos mostra de alguma forma como podemos te ajudar. Nós viemos realmente com a intenção de te ajudar. E você conhece os nossos nomes. Aí, ó. Aí, ó. Quem ainda não deixou o like, deixa o like pra gente. Quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreva. A gente tá fazendo uma analogia aqui. Certo. E realmente faz sentido, Amelie. Você vai verificar ali na Bíblia. Lembra que o Spirit Box fala pra gente Salmo 23? Certo, falou Salmo 23. Você sabe o que fala nisso? Não, não me recordo agora. Guia-me mansamente por águas tranquilas. Como é que é? Guia-me mansamente por águas tranquilas. Então, gente, eu vou dar uma breve pra vocês. A gente estava gravando a investigação nossa normal aqui, né? Olha pra você. E na gravação nossa, pediu ajuda e pediu assim, Salmo 23. Daí, fala no Salmo 23. O que que fala no Salmo 23? Guia-me mansamente por águas tranquilas. Nessa versão da Bíblia aqui, né, que tá um pouco mais antiga, tá falando, guia-me para as águas tranquilas. E não para aqui, ó. Olha aqui. Renova minha Eu alma. Acho que ele entendeu que a gente entendeu o recado. Renova minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor ao seu nome. Quando eu tiver que andar pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Tua vara e teu cajado me tranquiliza. Prepara uma mesa para mim diante meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me guiarão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Amém. Então, é exatamente isso. E o Espírito pediu para a gente ler o Salmo 23, né? E fala sobre águas. Assim que a gente terminou o Salmo. Olha para vocês, acabamos de terminar o Salmo K2. Ah, deu um pico de novo aí. Ou seja, o Espírito aqui queria oração. Ele queria oração, queria alguma ajuda, né? Porque aqui é um local pesado. Essa represa aqui é uma represa pesada, né? Tem muitos pescadores que vêm aqui pescar, mas... Acho que nós vamos fazer um speech box. Vamos fazer um speech box? A gente vê se realmente tá batendo. Tá. Se ele entendeu. Tá. Você arruma um speech box pra gente, por favor? Beleza. A gente vai iniciar o speech box aqui, tá, gente? Pega a caixinha aqui. Salva a medo atualizada. Leva um pouco das águas de descanso. Certo. Tá falando de todo jeito de água. É a água, né? Olha pra vocês verem, gente, como é que é interessante, né? Falou no speech box, Salmo 23, que fala sobre as águas, né? E a gente está numa represa. De alguma... E, por sinal, você mesmo falou que morreu várias pessoas aqui. Sim.
The radio motor. Aux input motor. Você viu? A gente rezou o Salmo 23 que você queria. Boa noite. Você pediu pra gente rezar o Salmo 23? Falou um nome aí, cara. Agora eu não recordo. Eu lembro que você falou o nome de Jonathan. O quê? Jogos? Quem que tá por aqui? A mulher que pediu pra gente rezar o Salmo 23. Ela foi embora? Ela se libertou? Ó, deu uma risada de mulher, cara. Parece que ela precisa de ajuda. Praga. Praga? O que mais você precisa? Quem tá aí? É eu, Paulo e a Melissa. Entende? Entende o quê? Entende ou atende? Na mata. Na mata? Perto deles. Ó, gente, tô arrepiado aqui, cara. Arrepiou eu agora, cara. Fiquei arrepiado, falou. Eu ouvi um barulho de trote de cavalo, entendeu? Daí falou na mata. Eu falei assim, vamos ficar juntos. Aí respondeu assim, ó. Deve ficar junto. Sim. O que está aqui rodeando? É uma presença maligna? Nós? Nós quem? Caçadores. Por que que você está nos amedrontando? Mérito. Mérito? Mérito? O que que você ganha com isso, nos amedrontando? Wilson? Wilson? O Wilson é o rapaz que morreu aqui? Marcos? Você quer que a gente... Você tá nos dando dica, é isso? Pra gente tentar achar uma solução? Falta pouco pra quê? Embaixo d'água. Embaixo d'água? De acordo. Por acaso? Quem fala? Quem fala é o Paulo. Deixa eu te perguntar. Por acaso ainda tem corpos aqui dentro? Seu corpo está por aqui? Certo. É isso que você precisa de ajuda? Encontrar o seu corpo? O
É isso mesmo. Ele quer que encontre o corpo dele. Mercado. Mercado? Mas a gente precisa entender o corpo de quem está aqui. É do Wilson? Ou do Jonathan? Conversa com a gente. Eu vi outro voo. Você viu? Lá na frente. Ó. Misericórdia? Eu acho que tá pesado mesmo. Né? Tá doido. Quem são esses dois nomes que você falou pra gente? Pra cá? Ele viu? É. Papai. Tá próximo, né? Vulto.